E na sequência, 34 peões foram para a arena disputar a primeira noite de montarias no Rodeio Nacional. A melhor nota foi para um peão lá numa cidade que fica na região do Vale do Paraíba, a cidade de Piquete. Você acompanha agora na reportagem de Marcelo Ferri e Carlos Trinca. Para chegar aqui, eles percorreram um longo caminho. Dá mais de 2.800 a 3.000 quilômetros. Você anda de barco, anda de trem, anda de avião, o trem é complicado para chegar. Fazem todo tipo de sacrifício, até competir com o ombro machucado. Dependendo, tem hora que eu estou em cima do boi, eu tenho que pular fora que eu não dou conta. Que dói. Dói demais. Tem coragem de sobra para enfrentar os touros mais violentos, mas para andar de avião... Andar naquele trem lá é difícil demais, moço. De onde eles são? Sou da cidade do Vale do Paraíso, Rondônia. Eu vim do Rio Branco do Acre. Os cowboys da Amazônia estão em Barretos. A gente foi fazer um rodeio em Rio Branco, no Acre, e de lá nós fizemos dois na primeira vez. Depois mais dois, depois mais... Agora tem aí uns 10, 12 que atravessaram esses 3 mil quilômetros de lá aqui. O rodeio transformou suas vidas. Eu tenho casa, tenho carro, tem terra lá no Acre, tudo é dinheiro de rodeio, sabe? Pela valentia, ganharam um apelido. Os caras falam Jungle Boy, eu não sei bem certo o que é que significa, não. Nesse que é garoto da selva. Os caras meio matutos, estão acostumados lá. Eles é desse jeito mesmo. Nome bonito, né, pra gente que vem de fora assim, eu achei filé, Jungle Boy. Ter competidor de todo canto do Brasil na Liga Nacional de Rodeio faz todo sentido. Na noite de abertura, todos se uniram na fé. E começou o show de belas montarias e quedas impressionantes. Esse peão voou. Os Jungle Boys começaram bem. Ramon de Lima, de Rio Branco, no Acre, fez 87 pontos. Já Dario e Francisco caíram antes dos 8 segundos. Rovilson da Silva, de Santa Isabel, na Grande São Paulo, foi um dos melhores da noite, com 87,75 pontos. Só não superou esse outro paulista, André Luiz Mota, de Piquete, no Vale do Paraíba. Numa montaria impecável, ele levou 88,75 pontos. Assim como o André, os peões que se seguraram nessa noite estão mais perto de um sonho que vai se realizar bem mais longe do que Barretos. O campeão e o vice da Liga Nacional disputarão um dos principais rodeios dos Estados Unidos. O The American, em Dallas, que vai pagar um prêmio de US$ 1 milhão. Nunca fui, né? Então vai ser uma pressão a mais. Se Deus quiser, quem sabe, pôr uma fivela de campeão aqui e depois ir pra lá. De São Paulo ou da Amazônia, aqui todos são peões do Brasil. E hoje os peões voltam para a Arena de Barretos para participar do segundo dia de eliminatórias no Rodeio Nacional.